Olá, sou Cláudio Espanhol. No vídeo de hoje abordaremos sobre bruxismo. Mas o que é realmente o bruxismo? Se ao acordar você estiver com dores de cabeça, dor de ouvido e dores musculares na face, você pode estar sofrendo de um fenômeno chamado bruxismo. O bruxismo é um hábito inconsciente de ranger e apertar os dentes normalmente durante a noite. É imperceptível, porém com várias consequências, como fraturas de dentes, amolecimento dos dentes e até mesmo deslocamentos e fraturas para quem usa prótese. Se você usa uma prótese e essa prótese sempre fratura, possivelmente a causa seja o bruxismo e não a qualidade técnica da execução dessa prótese. Se você tiver alguns desses sintomas, procure um cirurgião dentista. Ele saberá como tratar esse hábito inconsciente e noturno. Saiba mais sobre odontologia. Siga-me nas redes sociais. Até breve!